Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxen Not Included na nossa base do lançamento da DLC. A famigerada lançou para onde? Né? E se eu não me engano, acho que no episódio. Faz uns dois episódios que eu tô comentando a respeito do mod do No Manual Delivery, né? Então eu instalei ele. Ele tá instalado, ele tá aqui, tá? Você pode habilitar e desabilitar esse mod a qualquer momento. Assim como o Blueprints e o Players, que ele não altera em nada. É, o seu save. Eita, tá quebrado aqui. Não altera em nada o seu save. Tá, e tá tudo mijado aqui. Então vamos acabar com isso aqui nesse episódio. Acabar com essa zoada aqui nesse episódio. Zoada não, né? Que essa bagunça zoada é barulho. É, vamos lá. Como é que esse mod funciona? Então, o que eu lembrava, esse mod, ele desabilitava a entrega manual em todas as estações que tinham, que era possível um duplicante interagir. Então, se eu clicar agora aqui no reator de pesquisa, tá vendo? Tem aqui a opção aqui, ó, No Manual Delivery. Então, eu tiro isso aqui, ó, eu tiro isso aqui, pimba, e aí agora os duplicantes não vão mais interagir com isso aqui. Tá, então eu posso liberar essa porta aqui de novo para os duplicantes entrarem e saírem, assim, ó. Tá, então agora os duplicantes não interagem mais manualmente com o reator de pesquisa. Só que, eu não sei se é porque... É, essa estação de trás de chumbo veio depois do mod, eu sei que não tem, tá? Não tem a opção. Deixa eu até colocar uma estação das normais aqui, só pra ver, que é das mais antiguinhas, né? Só pra ver o que se tem a opção nela, né? Se é porque realmente é conteúdo da DLC, porque esse mod ele é antigo, tá? Ele é um dos primeiros mods do Oni. Então, eu não sei se é isso, tá? Eu vou fazer esse teste aqui agora. Porque eu cliquei no traje e falei, putz, não tem. Aí me lascou, né? Aí quebrou as pernas agora. Então eu vou ter que colocar isso aqui em sub-1. Né? Tudo isso aqui eu vou ter que colocar em sub-1. E os duplicantes vão ter que estar sempre ocupados. Né? Senão eles vão fazer caquinha. Eles vão pegar o traje que tá aqui, vão levar lá pro outro lado e vão ficar nessa bagunça, né? Mas, pelo menos, tá. Enquanto os duplicantes estiverem ocupados, isso aqui tá automático. Deixa eu ver aqui. É, realmente não tem, ó. Não tem, não funciona para os trajes. Então os duplicantes sempre fazem a entrega manual. Tanto é que na época... Ah, lembrei. Na época que esse mod foi feito, os autocoletores não entregavam trajes. É por isso. Então, tipo, se você tirasse a interação manual das estações de trajes, nada entregava. Porque o autocoletor não entregava. É isso, deve ser por isso então que esse mod não funciona com os trajes. Tá, hoje nós vamos nos movimentar aqui, né, todos os recursos possíveis para botar essa estação espacial aqui para funcionar, né, os quartos dos duplicantes aqui. Vocês reparem aí que eu já coloquei os blocos de carpete, né, tá bonito, né, o negócio tá bonito. Eu fiz algumas alterações aqui, né, principalmente no tocante aí a saída do dióxido de carbono, né, eu tive que colocar esses blocos aqui embaixo de malha aqui, porque quando os duplicantes começarem a respirar nessa área aqui, o dióxido de carbono vai descer e vai vir pra cá. Mas vamos lá, sem falatório, vamos dar uma olhada lá em Pastoraha primeiro. Eu mandei eles escavarem aqui o ferro, que eles estão enviando minério de ferro pra lá. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa importante aqui pra pegar. Escava aqui, e aí escava aqui, e escava aqui, que é mais ferro, né? Por enquanto só isso. Aqui tá tudo ok, tudo certo, tudo certo. Aqui embaixo já está no vácuo, né, a área do petróleo, mas a gente não vai mexer com ela nesse episódio, tá? Nesse episódio aqui eu quero finalizar essa área aqui dos duplicantes para que a gente, de fato, aí libere toda essa área aqui, ó, de volta, né? Porque isso aqui tá ocupando espaço à toa, isso aqui, não precisa disso aqui. Eu posso usar essa área aqui. Bom, vamos lá. Acelerar o jogo. Então o que eu vou fazer aqui? Para cada uma das saídas aqui de oxigênio, depois do traje, eu vou colocar uma saída, tá? Então eu vou colocar uma aqui, vou colocar uma aqui e vou colocar uma lá em cima. Não, peraí, coloquei errado, né? Ô, sua besta. Presta atenção e vou colocar uma aqui. Então eu tenho que desconstruir aqui as esculturas, né? Porque aqui eu vou colocar uma saída de alta pressão com o sensor de pressão. E aqui do outro lado, mesma coisa. A gente vai ter que movimentar esse negócio aqui. Você, mesma coisa. Vem pra cá e pra cá. Pra cá e pra cá. E você, pra cá
e pra cá. É bom que eles vão pegando todos os granitos que ficaram no chão aqui do... Faltou um. Aí, beleza. Ele deve ter desconstruído tudo aqui, perfeito. E agora eu vou colocar aqui uma saída de alta pressão com um sensor de ar. Eu falei sensor de pressão, mas é sensor de ar. Assim. É isso que eu quero. E agora eu só copio isso aqui e colo em todos os outros, né? Que como é na vertical, então aqui e aqui e do outro lado a mesma coisa. Aqui, aqui e aqui, certo? Vamos só conferir se o mod tá funcionando mesmo, se os duplicantes não entregaram manualmente aqui nada. Não, não entregaram. Tá tudo certo. Tá perfeito. Tá como deveria estar. É, eu vou colocar aqui dentro aqui. Deixa eu desmontar esse cara aqui. E colocar aqui um negócio pra soltar... Na verdade, vou pôr aqui, ó, nesse canto aqui. Pra soltar lixo radioativo. Porque tem uns lixos radioativos aqui na... Ó, secou já a parte de baixo do mapa inteiro. Deixa eu mandar secar isso aqui em subnormal. Secou tudo, ó. Limpinho a parte de baixo do mapa. Então isso significa que eu tenho que conectar já as entradas aqui. Ó, já tá baixando minha pressão de água. Ó o perigo. Ó o perigo. É... Então é o seguinte... Ah, tá, eu passei por aqui por cima o meu sistema de resfriamento. E aqui na área onde eu tô produzindo vidro, aonde cai o vidro, eu coloquei um bloco de metal de alumínio aqui. Tá, por que que eu fiz isso? Porque na hora que o vidro cai aqui, deixa eu produzir aqui alguns pra vocês verem. Vou colocar aqui, vai, 10 pra produzir. Como tá aí subir 10, alguém já vai vir rapidinho aqui produzir. Aí quando o vidro cai aqui em cima, ele já resfria rapidão. Ó, deixa eu colocar na visão de calor pra vocês verem como não afeta praticamente nada. Ó, pingou, olha lá. Dá uma esquentadinha aqui embaixo no bloco, mas como a transferência de temperatura é muito rápida, ele esfria rapidinho. Esse vidro que tá aqui, né, ele tá quente ainda, ele tá nessa temperatura porque ele, a massa dele é maior, né? Mas aqui é só uma questão de tempo, ele acaba igualando a temperatura. Tá bom já de vidro. Chega. Acho que ele já construiu todos os sensores, né, de ar. Então enquanto estiver abaixo de 3,5 kg... Tem vários ajustes pra ser feito, tá? Parece que já tá pronto já. Mas antes de liberar isso aqui, tem vários ajustes de água. Eu preciso do sistema de esgoto. Tá? Preciso de várias coisas aqui serem feitas ainda para poder liberar isso aqui pros duplicantes. Aqui, só não posso esquecer depois de configurar esse último aqui. Ó. Deixa eu até aumentar a sub dele. Essas portas deveriam estar todas abertas. Então, a porta, as portas, eu descobri o que acontece. Por que você não consegue copiar as configurações e colar dela de uma porta aberta para abrir todas as outras. É porque quando a gente cola as configurações assim, pegando a porta inteira, ela entende que é para fazer e desfazer ao mesmo tempo. Então dá duas ações de copiar e cola para ela. Ó. Tá vendo? Ela não altera. Ó. Ela não altera. Mas se eu passar em linha reta, só vai dar uma ação para a porta. Ó. Olha lá. Ó. Aí ela fica agora com abrir. Então quando você for copiar as configurações de uma porta para outra, passa em linha reta. Olha lá. Ó. Passa em linha reta que funciona. Ó. Só isso. Ó. Passou em linha reta, copia e cola as configurações. Quando você passa... Nossa, demorou muito tempo pra eu entender isso. Tá? Demorou muito tempo pra eu perceber que era isso. Só percebi agora. Tá? Quando a gente cola assim as configurações, ela não cola. Porque ela entende que são dois copia e cola ao mesmo tempo. E aí ela volta pra mesma que tava antes. Então é só passar em linha reta que tudo se resolve. Tá, vamos lá. Agora vamos pra parte energética. Dá pra colocar ainda mais um transformador só pra eu... Será que precisa? Acho que não. Não precisa, só preciso desse lado aqui, ó. Copia e cola aqui. Não. Copiei do lado errado. Copia e cola aqui, certo? Não tem minério de cobre, ele tá avisando aqui pra mim. Pro transformador de energia. A gente cancela e põe ele de ferro. Só que é pro outro lado, né? Um aqui e um aqui. E aí, fios. Será que dá nesse episódio pra finalizar isso aqui? Porque é muita coisa ainda pra ser feita. Isso aqui vem... Cobre não, pô. Chumbo. Esses fios vão ligar as lâmpadas. Então sobe linha reta. Conecta aqui. Conecta aqui. Conecta aqui. Perfeito. Ah, tem que ligar as bombas, né? As bombas estão desligadas, pô. Aqui e aqui. Vamos dar uma sub alta aqui pra ligar as bombas. Que é mais importante. E agora do outro lado. Ó, o fio já tá até aqui no esquema. Tem que mandar chegar mais chumbo aqui. Beleza. E o quanto de plástico? Será que dá pra fazer as escadas já? 6 toneladas? Talvez deve fazer as escadas, hein? Escadola de plástico já no esquema. Ficou bem legal a disposição das salas. Pera aí que eu já vou mostrar. Deixa eu só passar essas escadas aqui. Foi todas aqui? Foi. Beleza. A disposição das salas, como é que ficou? Ó, ficou muito bom. Eu gostei bastante desse resultado aqui. Gostei bastante mesmo. É, o ideal mesmo seria se a área de alimentação fosse aqui, né? Aí seria bem bacana se a área de alimentação fosse aqui. Só a recreação que faltou espaço, né? Faltou espaço pra recreação. Mas tá bom, do que era pro que tá agora, tá ótimo. Beleza, é, com isso aqui eu garanto energia e oxigênio.
certo? Comida já tá garantida, já tá lá embaixo. Deixa eu copiar as configurações para cá, beleza? Comida eu já tenho garantido, né? Já tá lá embaixo já a comida. Agora eu preciso de água aqui, né? Mas antes de pôr água aqui, eu preciso de acertar essa água aqui, ó. Porque já não entra mais nada de material aqui. Na verdade, ainda tá entrando um pouco de água poluída aqui, que eu nem sei de onde tá vindo. Pode ser que eu tinha mandado secar aqui. Será que tá caindo da... Não, aqui eu cancelei tudo, ó. Eu cancelei tudo. Ó, acabou o minério de urânio aqui. Tem mais 250 quilos só, que é o que deve estar aqui. Agora fica a dúvida, né? Se eu escavar o minério de urânio desse lado aqui pra levar pra lá, eu vou perder metade da massa, mas eu não preciso me preocupar em mudar nada aqui, né? Só que se eu for levar pra lá, eu tenho que montar um puta estrutura, né? Pra produzir ainda mais hidrogênio. E eu acho que não tem necessidade, não. Acho que é só escavar lá mesmo e levar pra lá. Escavar isso aqui tudo. Acho que é besteira. Eu não tenho material suficiente já. Passa a escada aqui. Mas isso aqui não é pra agora, não. Isso aqui, vamos focar. Que eu preciso de água aqui, ó. Preciso de água aqui. Então, o que, que é que vai trazer a água pra cá? Essa água salgada aqui, né? E essa água salgada aqui. São os dois que vão levar água pra gente pra lá. Isso aqui não tem mais, isso aqui. Isso aqui nunca teve. Ah, não adianta eu desconstruir porque eles não conseguem entrar aqui, né? Mas eles desconstroem o que der. Então, é esse cano aqui que leva a água pra lá. É o cano que vai ser da minha entrada da produção de água, certo? Então, é esse cano aqui, ó. Ele tem que entrar aqui em cima. Então, ele faz isso aqui. Sobe aqui. Eu tô construindo de rocha ígnea, né? Tô, porque ele é quente mesmo. E aí, a gente vai inverter esse lado aqui de chegada da água. Agora é por aqui que a água chega. Com a ponte, claro, né? Ah, Marcelo, mas aí você vai usar toda a água salgada. E eu posso colocar água poluída também nessa brincadeira, né? Como eu falei, eu posso ainda conectar essa água poluída aqui no sistema. De uma forma que quando a... Mas não vai acabar, mano, a água salgada. Não vai acabar, mas eu ainda posso fazer isso aqui, ó. Eu puxo esse... Na verdade, não preciso nem puxar, é só pôr outra ponte aqui, ó. Assim. A prioridade vai ser do cano, então a água salgada vai sempre passar primeiro. E se faltar água salgada, que eu duvido muito que falte, tá? Aí vai entrar essa água poluída aqui, tá? No sistema. Porque a prioridade aqui é do cano, certo? Isso aqui não precisa mais. Esses canos aqui todos, ó, não precisa mais. Pode devolver esse material aí. Pode devolver. Essa merrequinha de água que vai pingar lá pra baixo lá é só secar com a mão. E aí eu vou livrando espaço aqui. Se eu precisar passar mais algum cano, já tá livre já o caminho. Essa bomba aqui também não existe mais. E aí o que ficar aqui embaixo aqui eu seco depois com a mão. E pra que não filtre toda a água que tem, né? Porque se eu deixar, filtra, tá? Se eu deixar, eu transformo toda essa água salgada e toda essa água poluída aqui em água limpa aqui dentro, tá? Então não precisa, não tem necessidade. Eu vou setar isso aqui pra quando ele estiver abaixo do máximo. Quando ele estiver abaixo de 2000... Ele vai manter essa saída aqui aberta, que é o que tá agora no caso, né? Que eu gastei já água, não tá entrando mais água, já tá vindo 97 quilos, ó. O que eu tenho de água é isso aqui, ó, disponível aqui, água limpa. Tá, então eles vão construir essa parte aqui, e aí eu já fico tranquilo agora. Com essa parte aqui construída, vai começar a entrar aguinha salgada aqui. Ó, entrou um pouco de água poluída. Ó, essa água poluída, ela tá com muitos germes. Vamos ver o quanto isso vai afetar a nossa água limpa aqui, ó. Quando ele vai passar ali, ó. Jogou germes aqui, ó. Ó, tá vendo, ó? Porque ela tá com mais de um mil... Quanto que tá mesmo? Tá em 800 milhões de germes. Tá aqui a água. Na onde a bomba tá puxando, tá em 78 milhões. Tem bem menos aqui do que aqui, né? Aqui tá em 400 milhões. Aqui na parte de baixo da bomba tá em 90 milhões. 90 milhões. Tá. Esses germes que caíram aqui, tá? Eles vão se dispersar, né? Tá em 80 mil, alguma coisa assim. Mas quando eles caírem aqui nessa área aqui embaixo aqui, ó, que é a parte da produção do oxigênio, eles já vão começar a se dispersar já, tá? Ainda mais porque a temperatura dessa água aqui vai começar a subir muito, porque agora eu vou começar a usar a água salgada que ela já está quente. Deixa eu ver qual a temperatura que ela está aqui. Ó, ela está a 94 graus, tá? Então esses germes vão morrer por temperatura aqui dentro. Eles vão morrer, já está em 78, ó, tá baixando já. Tá? Isso é só aquelas bolhas iniciais que entraram. Então, quando esses germes chegarem até a parte onde ele, entre aspas, afetariam a gente, que é aqui na produção do oxigênio, já nem sai mais. Ó, já tá chegando já aqui, mas é irrelevante, ó. Deixa eu ver aqui se tem algum germe de infecção alimentar. Ó, nem tem, ó. Nem tem. Tá vendo? Tem lá 146, mas nem mostra.
Tá, é isso que eu tava falando quando eu falei que não tinha problema colocar lá junto. Beleza? Então, garantimos a água aqui. Agora a gente vai garantir a água pros trajes. Não, pros trajes não, pros banheiros. Eu copiei isso aqui também. E isso aqui faltou. Tem que ser de ferro. Aí, boa. Vamos puxar a água pra lá agora. Então, aí agora tem um problema, né? Que é o seguinte. Eu vou usar essa água aqui, ó. Por quê? Porque se eu usar a outra água, se eu usar essa água aqui que tá aqui dentro aqui, ela tá muito quente para mandar para essa área aqui, ó. Né? A área que os duplicantes vão ficar sem traje. Então não vale a pena eu mandar essa água aqui, vai cada vez esquentar mais agora, tá? Essa água aqui, ela vai ficar mais ou menos ali a 94, 95 graus, ela vai estabilizar essa água aqui dentro. Agora ela já tá a 65. Agora, e ela tava 50 e poucos. Tá, porque agora tá entrando água quente sem parar, ó. Tá, e foi esse também o motivo de eu ter passado esse cano radiador aqui dentro aqui, ó, desses blocos aqui, para manter essa temperatura aqui dentro assim, ó. Pode ver que o dessalinizador tá esquentando bastante, ó. Tá? Ele tá em 33 graus. Se eu ver que ele começou a subir demais a temperatura, eu coloco umas placas de pressão de placas de condução térmica aqui e fica tudo certo. Tá, mas eu acho que no momento não vai precisar, não. Acho que não vai ter necessidade, não. 33,9. Tá subindo sim a temperatura, tá? Tá subindo. Porque o frio mesmo é aqui, ó. O frio mesmo é nessa área aqui. É, como é muito ruim passar canos aqui dentro, aqui dessa parte aqui, para resfriar esses caras aqui, o que eu posso fazer é usar placas de condução térmica mesmo. Vamos esperar mais um pouco para ver o que acontece. Eu gosto de testar. Vamos lá. Tá. Apesar de eu falar que gosto de testar, é visível ali que vai esquentar, né? Subiu já 1 grau nesse tempinho que eu fiquei olhando aqui. Então, né? É visível que vai esquentar. Então esse cano vai subir direto aqui, que é o cano que vai trazer a água e vai conectar aqui dos dois lados. Já deve estar chegando o ar já. Ó, nos trajes já encheu. Deixa eu ver aqui. Ó, os trajes já estão cheios. Pelo menos desse lado aqui, ó, os trajes já estão cheios, ó. E agora começa a chegar o oxigênio, não tá os quartos. Vamos ver aqui a visão de gás. Olha lá, que beleza, ó. Já tem o oxigêniozinho garantido já. Ah, eu não joguei nenhuma bolha de água ainda aqui, né? Eu vou fechar aqui só por enquanto, que eu tô perdendo oxigênio. Eu tenho que esperar eles usarem primeiro o banheiro, né? Porque aí vai ficar sempre água aqui, ó. E aí não vai deixar sair o oxigênio. O airlock vai ser automático. Esqueci desse detalhezinho. Vamos lá, vamos continuar colocando os canos. Beleza, do meio já foi. Opa, faltou um banheiro aqui. Aí, e agora a última fiada aqui. Isso aqui vai ficar ligado assim direto? Não, né? Não vai, porque a gente precisa se movimentar aqui no sentido de filtrar essa água, né? Que eu tenho que fazer aqui? No final disso aqui, né, a água vai pingar aqui, né? A água vai escoar por baixo, né, nesses aqui, ó. A água vai escoar por baixo e vai pingar aqui. Então esse aqui é o bloco que vai sair. Esse bloco sai, tá? Se a água pingar, eu falo nisso, eu tenho que pôr a saída de líquido das pias, que ela vem até aqui fora. Aqui, aqui e aqui, né? Essa água tem que ir embora. Eu acho que não preciso passar, eu não preciso pôr uma saída, porque de qualquer maneira eu vou ter que filtrar, né, para voltar para o sistema. E agora? Eu faço isso centralizado ou eu faço um para cada lado? Eu acho que eu vou fazer um para cada lado. Então ele vai descer aqui, ó, esse cano. Ele vai descer aqui. Aqui não vai ter. Esse lado de fora não tem. Tá lembrando que cada cano desse, né, custa 400 kg de material. E eu não tô passando pouco cano aqui, não. Esse vem para cá e esse vem para cá. Certinho, né? Certinho, beleza. Os duplicantes eles não alcançam aqui para construir. Esse cantinho aqui eles não alcançam. Só que eu tenho que abrir aqui, né? Porque a água vai ter que vir por aqui. Então eu tenho que fazer um esquema aqui para captar essa água, para ela voltar para dentro do sistema. Deixa eu pensar como é que eu vou fazer isso. Fazer desse lado de cá que tá mais fácil, que os duplicantes chegam aqui mais facilmente, ó. Deixa eu desenvolver isso aqui. A água vai pingar aqui. Se eu colocar um bloco aqui e fechar isso aqui assim, automaticamente eu crio um airlock aqui, ó. Tá? Então, aqui dentro eu só preciso ter uma bomba. Então, aqui ao invés de pôr escadas, eu posso já construir o bloco direto. Assim. E a bomba ficaria aqui. Aqui pode ser de ferro. É isso. Paredes de fundo. Vale a pena usar a bomba, a mini bomba aqui? Vamos ver. Vamos analisar essa situação. Ela gasta mais, né? E ela só puxa 1 kg. Não, não, acho que não vale a pena, não. Acho que não vale a pena, não. E aí aqui, obrigatoriamente, vai ter que ter paredes de fundo, né? Para não evaporar a água, né? Para o vácuo não levar a água embora. E vai ter mais uma aqui. Então essa parte aqui vai estar aberta e os duplicantes vão ter acesso a essa parte pelo lado de fora. Por que eu digo que os duplicantes vão ter acesso? Porque, caramba, pior que eu fiz o filtro.
na frente de onde eu ia passar com a tubulação das estações de lançamento, mas eu acho que elas não estão bem posicionadas. Eu acho que essas estações de lançamento, elas podem ficar aqui no último andar aqui, ó. Aqui e aqui. Aí eu ponho... Ah, que ótimo. Tem que mudar pra cá o bloco. Aqui e aqui. Aí eu coloco aqui o bloquinho aqui. Quer ver que vai pegar bem em cima da... Não, não vai não. Aí a estação de lançamento. Ai, caramba. Não vai dar pra fazer a curva se ela ficar dessa altura. Droga, cancela. Eu vou ter que descer o filtro. Vou ter que descer. Se eu quiser fazer isso aqui do jeito que eu tô pensando, eu vou ter que descer o filtro. Vamos pôr pra construir os filtros aqui rapidinho. Ó, já estão construindo aqui, ó. A energia já tá aqui. Eu preciso trazer de lá de Pastoraha mais chumbo. Tem pouco chumbo já aqui. E aqui eu tenho bastante. Esses cabos aqui não tem... Ih, quebrou meu painel solar aqui. Pior que se eu tirar o painel solar daqui, vai afetar o caminho dos duplicantes aqui. Bom, ainda tá levando material, beleza. É, chumbo. Minério de ferro, plástico. Eu preciso de metal refinado. Chumbo. Quando der, leve. Esse aqui não tem pressa não, tá? Vou desmontar esse painel aqui rapidinho e já fazer outro. Não sei porque que ele sobreaqueceu. É que ele sobreaquece a 75, né? E ele tá... 66? Estranho. Ó, já tá enviando mais material já. Isso aqui eu preciso mudar ainda, né? Eu preciso domar essa fumarola aqui, ó. Tá, pera aí. Pode ser que eles não tenham acesso ao vidro. É, eles não têm acesso ao vidro. Tem que abrir aqui, ó. Ah, não. Ele tinha um lá embaixo já. Ainda bem. Preciso domar esse bichinho aqui pra levar água direto pra lá. Mas, por enquanto, tem bastante água aqui embaixo. Aqui. Eu só tenho 3 duplicantes. Tem água mais que o suficiente. Vamos lá. Vamos voltar pro foco aqui do episódio. Como é que tá o oxigênio agora? Subindo. Do outro lado. É. Parou de chegar aqui. Por quê? Ah, droga. Copia. Cola. Cola. Aí, beleza. Aí eu tiro essas automações aqui de cima aqui que... Elas estão atrapalhando a passagem de estruturas e automação. Ah, só dá pra escolher um de cada, é verdade. Opa! Quase que eu tiro tudo. Estruturas e automação agora. Vou tirar alguma coisa que não deva? Não. Como é que tá aqui? Eita, só tem 1 kg de oxigênio aqui. Tem que tomar cuidado com essa pressão. É, ali embaixo tem 3 ainda. Na parte onde produz ainda tem 3 kg ainda. Acho que não vai ter problema não. Só pra garantir que não vai dar problema esse... Eu vou tirar por enquanto as estações. Não, eu tenho que garantir que não passe oxigênio poluído aqui pra essas bombas. Porque senão ele vai ficar num loop infinito aqui, ó. Se o oxigênio poluído vier de cima pra baixo. Então eu vou colocar um bloco aqui. E um bloco aqui. Só pra garantir que não vai fazer um loop infinito aí, né? Pluga aqui. E pluga aqui. Olha, eles estão construindo cano ainda. Lembra que eu falei que as tarefas de construção de cano... São embaçadas? É, eu acho que de água aqui já tá bom. Eu não preciso encher isso aqui não, viu? Os dois lados aqui. Ó, tem duplicante já usando banheiro. Ó, oxigênio poluído subindo. É algumas bolinhas. Né? Mas quando subir a pressão aqui dentro, aí já era. Ó, esse bloco aqui eu já posso trocar de volta pro bloco de malha. Que aí já tá feito já o airlock. Né? Alguém já usou o banheiro aqui. Né? Pra quem ainda não percebeu, quando tá disponível o banheiro, ele fica azulzinho aqui a lateral dele, ó. Enquanto ele não tá disponível, ó, tá vendo? Ele fica transparente, ó. E se eu não me engano, enquanto o duplicante tá usando, ele muda de cor. É, não devia ter aberto ainda, que já perdi ali o material, né? Mas essa bomba aqui, eu só preciso pôr o cano agora e fechar ela. É, eu posso dar prioridade pro cano mesmo, não tem problema. E ela vem até aqui. Vamos acelerar esse processo, que eu quero fechar aqui já, eu quero essa água já comece a armazenar aqui. Porque eu tô perdendo ela, tá? Tô perdendo essa água. Perfeito, e agora eu... Finalizo aqui a fechada. Já tá com eletricidade, já tá tudo certo. Aí pra manter aqui a simetria, isso aqui vai ter 3 de altura, certo? É... A gente puxa a partir daqui, assim. Precisa ser com bloco adiabático? Não, não, aqui não precisa. Só a parte de fora ali que precisa, né? Tá, depois a gente faz esses detalhes. E aqui vem diretão até aqui. Mas não tô entregando aqui a areia, como é que tá aqui. É que isso aqui é assim mesmo, tá? É que até estabilizar a pressão de tudo aqui vai demorar um pouco. Ainda bem que eu tinha bastante oxigênio já pressurizado já pelo mapa. Isso aqui sai, né? Essas duas estruturas aqui sai, pode desmontar. Aqui eu escavo. Isso aqui sai, isso aqui sai, isso aqui sai. Aqui vai entrar só a estrutura de fundo. Beleza, vamos dar uma prioridade alta aqui. Os duplicantes já vão começar a morrer ali. E vamos isolar essa área. Vamos aumentar a sub aqui. Essa escada sai fora. E aqui já vai encaixar direto na entrada do filtro. Assim, tá? Por quê? Porque a sobra dessa água poluída aqui, o que o filtro não utilizar, ela tem destino já, tá? Que é cair aqui, ó, nesse reservatório de água poluída. Então eu vou colocar uma saída de líquido aqui em cima aqui, tá? Que vai vir a sobra dessas águas aí. Dessas águas poluídas. E aqui, ó. E aí vai estar super pressurizado já. Inclusive, a daqui desses banheiros aqui, eu não vou precisar mais, né? Porque esses banheiros aqui, eles não vão mais usar. Né? Cada um vai ter sua cama agora e seu banheiro. Então, isso aqui tudo vai sair também. E a saída desse cano
Pode ser em linha reta para cá, né? Porque aí ela entra por cima de volta igual o outro. Assim, isso. Aí, o que que eu faço aqui agora? Separo, né? Clears aqui. Clears aqui e clears aqui. E agora esse outro lado aqui. Mesma coisa. Então, este bloco sai, né? Esses dois blocos aqui saem também. Eu preciso fazer aqui a. Esse aqui não sai. Esse aqui e a bomba aqui. Já tá até com o feito aqui as paredes de fundo já. É uma coisa a menos para me preocupar. Bomba de líquido, tubulação até o lado de fora e energia. Ah, faltou a energia aqui do filtro. Aqui seria interessante o quê? Um carregador, né? Um autocoletor em pezinho assim, ó. Um autocoletor, um armazenador e a gente isola essa área. E joga ali dentro e tranca a porta com um cascudo ali dentro. Desmonta aqui, desmonta aqui, desmonta aqui. Deixa eu desmontar esse armazenador aqui. Depois eu ponho de volta o armazenador e trago areia para cá e coloco um cascudo aqui dentro. É isso. Do outro lado aqui, mesma coisa. Fecha aqui a paredinha, né? O airlock já tá feito. Aqui já tá tudo certo, né? Já, o fio já tá certo. Aqui é só fechar agora. Esse sai. E esse sai. Olha, eles já estão usando já os banheiros aqui. Já tá tudo feito já os airlock aqui. Aqui tá certo. E. Não, aqui não. Aqui ainda não usaram. Tem nem eletricidade aqui ainda, por quê? Falta conectar. Aí. Aqui fecha assim, com 3 de altura. Fazer igual eu fiz lá do outro lado, né? E aqui puxa até fechar lá. Os pormenores a gente vê depois. Falei pra vocês que não tava tão fácil ainda assim. Ainda faltava bastante, bastante trabalho. É muita coisa pra fazer, mano. Pra liberar uma área desse tamanho pros duplicantes ficar sem traje. Você vem aqui, um autocoletor. Esperar pressurizar lá dentro, é tudo isso aí. Aqui vai ponto de soltura. Desmontar aqui pra pôr a portinha. Isso, põe a porta no lugar certinho. Porta aqui. Você vem aqui. E você fecha aqui. E aí a saída de líquido aqui. Já tá certo ali. Aqui já conectou. E aqui eu vou fazer isso aqui, ó. Pronto, mais fácil. Já tá carregado. Falta energia, né? Pronto. Agora eu trago um cascudo. Ué, não conectei a energia aqui. Aí, boa. Agora eu trago um cascudo pra cá em sub-10. Cascudo ou cascudinho? O que tiver disponível eu já trago. Ó, tem um cascudinho. Alguém vai. Esse aqui tá com que idade? Pela idade dá pra saber se ele já. Não, ele não pôs o ovo ainda. Então vou laçar esse aqui. Opa! Escapou do laço? Ah, não. Que malandro! Que malandro! Perfeito. Agora eu desmonto isso aqui em sub-10 também. Coloco aqui o armazenador. Lá do outro lado agora tem que fazer a mesma coisa. Cascudo e cascudinho. Sub-10. Algum duplicante vai tomar uma paulada aqui agora. Ah, não. Tem outro cascudo aqui. Qual a idade? É que eu não quero pisar ali onde eles estão. 44. Beleza. Perfeito. São os dois que tava solto aí na base ainda, né? E esses aqui, deixa eles quietos aí. Faltou alguma coisa aqui? Faltou trazer areia pra cá. Tá, quanto de areia eu tenho pra começar? Porque areia, às vezes, a gente esquece, tá? Mas a areia. Tem que tomar cuidado quando você produz vidro, viu? 113 toneladas. Ok. Vou colocar aqui uma sub-10 pra material de filtração, meio de filtração. E desse lado aqui pode desmontar. Já carregou já, beleza. Agora eu coloco aqui sub-9, né? Só para armazenar de volta. E aqui o coletor agora faz o trabalho, né? O autocoletor que carrega esse cara aqui. A terra poluída que cai no chão, o cascudo come, vira areia de novo e volta pro armazenador e fica nesse loop aqui da areia que faz durar muito mais a areia do filtro de água, né? E eu proíbo agora os duplicantes de passar, que posso até trancar, na verdade. Tranco aqui agora. Pronto. Os duplicantes conseguem alcançar, tá? Com isso aqui trancado, eles conseguem pegar material aqui. Sem problema nenhum. E aqui do outro lado, mesma coisa. Sub-10, meio de filtração. Tá quase lá, hein? Tá quase lá. Tá quase liberando aqui. Vamos lá. Aqui é pliers, pliers, pliers também, né? Ou eu deixo acabar essa água aqui e depois desconstruo é melhor, né? Deixa puxar toda essa água aqui. Depois eu desconstruo. Tá vendo? Tá puxando aqui, ó. Quando eles começar a usar a parte de cima ali também, já vai liberando. E a radiação aqui, como é que tá? Fiquei curioso. 35 mil rads. E aqui, 11 mil rads. Aqui é como se eu tivesse com um reator ligado. Aqui, ó. Reator no máximo ligado. Nesse bloco aqui. Neste momento. Show. Como é que tá a pressão aqui? 3,5 já chegou na pressão, hein? Tá. Ok, meio de filtração. Aqui já pode voltar para 9, beleza. Que eles só recarregam a areia aqui, né? O autocoletor aqui faz. Na verdade, vou pôr um por enquanto. Aqui, para que eles não fiquem vindo aqui não, recarregar aos pouquinhos quando tiver ocioso, né?
Na verdade, eu não preciso fazer, eu posso tirar o uso manual, né? Tá aqui, eu coloquei o mod pra isso, pô. Vamos tirar o uso manual daqui. E os duplicantes não vêm fazer entregas. Perfeito, tem 20 toneladas pra cada um, é muita areia. Tá, pra filtragem, é muita areia. É, eu acho que é isso, né? Eu acho que agora a gente pode já passar pra liberação. Tá, pra que eles não tirem os trajes, né? Pra que eles não tirem os trajes, o que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que desconstruir as estações... É, aqui, ó, o ponto de checagem. Eu tenho que começar pelo ponto de checagem. Aí todo mundo tá de traje no momento, ó. Não tem ninguém aqui atrás, ó. Pronto. Agora ninguém vai tirar o traje, tá? Ninguém, agora... Só alegria. Ninguém vai tirar o traje. Agora eu habilito essas daqui. Tudo em sub 10. Pra que eles ativem... Ativar e... Ativar. Beleza. Por quê? Porque agora toda vez que eles entrarem, eles vão deixar o traje já, ó. Olha lá, tá? Aí os trajes já começam a ser carregados já. Beleza. Agora o que eu vou fazer? Eu vou desconstruir as camas. Mas eles já estão pegando cama já aqui ou não? Não, não atribuído. Agora eu vou desconstruir as camas e vou deixar que cada um pegue a sua cama. Tem alguém aqui que é... Que eu tenho que colocar lá a luz, né? Tem que colocar a lâmpada. Tá, não tem problema. Estruturas. Pode destruir tudo isso aqui. Pode destruir tudo isso aqui. Pode destruir... Isso aqui eu não sei nem porque que tá aqui ainda, pra falar a verdade. Os duplicantes que são nictofóbico, eu vou colocar eles no meio. Um é a Jana, né? Um é a Jana, eu coloco na cama do meio. Quem é o outro? Eu tirei as camas, era a Jana e o Pedro, eu acho. Tenho quase certeza que é a Jana e o Pedro, quer ver? É, vitais. Ó, a Jana, vamos aqui ver aqui. Ó, a Jana, me ajuda aí, pô. Perfil... É, Jana, nictofóbica. E o Pedro, quer ver? Pedro, nictofóbico, beleza. Então, as camas do meio aqui. É, Jana e Pedro. Olha lá, ele dormiu mal ali. O Pedro deitou ali já, esse Zé Ruela. E o Pedro é aqui. Desmontar. Desmontar e tem que pôr uma lâmpada aqui pra cada um. Tá, a gente vai cuidar ainda desse dióxido de carbono, tá? Mas não nesse episódio. Esse episódio é pra liberar os quartos. Né? Lembrando que cada duplicante libera 2 gramas de oxigênio, de dióxido de carbono por segundo. Tá, então até começar realmente a afetar aqui vai demorar bastante. Uma lâmpada aqui e uma lâmpada aqui. Isso não vai afetar o coleguinha do lado, tá? Essa lâmpada aqui não vai afetar o coleguinha do lado. Então essa lâmpada vai ficar acesa direto. Fazer o quê? É, vai ficar acesa direto. Pronto, aí os demais agora, cada um tá escolhendo sua... Eu tenho que entregar trajes agora. É, entregar. Entregar, que agora o autocoletor faz o serviço, ó. Entrega. Entrega. Esse povo precisa voltar a trabalhar, né? Ó, os trajes já estão caindo já. Tem que tomar cuidado, porque tem duplicando lá de fora com traje. Então se eu mandar entregar todos, pode dar problema. Vamos deixar mais um pouquinho assim, tá? É, eu vou colocar algumas portas de acesso aqui, que é só pra eu controlar quando eu não quiser que os duplicantes saiam. Se eu quiser fazer alguma coisa. Então vou colocar aqui pra deletar somente estruturas de fundo em sub 10. Que aí eu já faço as portas em sub 10 também. Devia ter feito isso antes, né? Mas tudo bem. Aí, mano, constrói logo essas portas aí. Vai demorar um pouquinho pra estabilizar como esses trajes devem funcionar, né? Porque eu trouxe eles na correria pra cá. Vamos tirar estruturas daqui, ó. Jogar todos esses trajes no chão. E, enfim, tirei os duplicantes dessa pindaíba. Ó, lembram dos germes que estavam na água no começo do episódio? Já não tem mais nenhum germe. Zerado. E aqui embaixo também, ó. Zero. Acabou. Agora vamos lá. Cada duplicante pegou a cama que quis. Né? Acho que já passou um ciclo já. Não, ainda tem gente que tá dormindo no chão ainda. Tá, mas aí a gente vai verificando aos poucos. Então, cada um pegou a cama que quis. Então, não tem ninguém espalhado por aí, né? Deixa eu ver. Não tem cama nenhuma aqui. Ok, tá tudo certo. É, não tem. Vamos lá. Então agora a gente vai verificar cada um que pegou a cama. Aqui é o Gabriel Ketchup. Então aqui é o banheiro do Gabriel Ketchup. Só ele usa. Aqui é a Jana. Então aqui é o banheiro da Jana. E vai ser assim, tá? Aqui é a cama do Leandro. Tá, eu deixei eles escolherem a cama. Só a Jana e o Pedro que eu tive que dar uma atençãozinha. Aqui é o Samuca. Porque eles têm medo de escuro, né? O Samuca vai aqui. Aqui é o Pedro, né? Pedrão. Frank. Frank Francoso. É, o Frank é meio itinerante, né? Ele não fica muito por aqui, não. Frank Diniz. Alguém pegou aqui. Cristiano Pavani. Átila, o homem das tartarugas. Ninguém pegou aqui. Beleza. Vamos lá do outro lado agora. Porque eles vão pegando as camas mais próximas, né? Valentina. A Valentina ligeira. Pegou a cama da frente. Valentina. Essa cama ficou com o Gabriel Balardinho. Essa cama ficou com o Mauro. Cadê o Maurão? Acho que ele tava aqui já e eu subi, né? Aqui o Maurão, nosso cozinheiro. Essa daqui do canto não tem ninguém. O Matheus tá nessa. Essa tá com o Lucas. O Lucas também é ligeirão. Pegou a da ponta. Lucas Novaes, beleza. Só falta o Chumo. Que deve ser essa, exatamente. E aí sobrou uma, né? Duas, três, quatro camas sobrou. Né? Que são os duplicantes que vão entrar.
né, pra ir pra outros planetas, né? Então tem que ter a caminha reserva aí pra... Ó, vamos ver o bônus aqui, se tá dando o bônus do... Eu não lembro onde mostra o bônus. Cosca nos pés, pila, local, papapá. Acho que é aqui na... Moral? Não, não é moral que dá. É baixo estresse, né? É estresse, né? É menos 40% por ciclo. Moral alta, menos 20%. Baixo... Onde é que mostra a cama e o banheiro privativo? Aqui... Ah, cama, beleza, mesa de jantar. É, mas tá mostrando só... Por que não tá mostrando mais o bônus que dá? Mas tem algum lugar que eu já não lembro mais onde é que mostra que tá... É, quarto privativo e banheiro privativo. É esse o bônus que dá. Será que eles removeram da descrição? É, não encontrei não. Mas tá feito, né? Tá feito, tá feito. Como já diz o ditado. Beleza, aqui já tá filtrando água. Como é que tá aqui esse lado aqui? Então, o que acontece? Vai começar a entupir, né? E aí eu vou fazer aquele esquema que eu falei. Toda a água que sobrar, né? Ela vai vir. Se eu puxar ela por aqui, eu vou ter que construir uma escada pros duplicantes. Não, então puxa pra cá. Pronto. Aí, toda a água que sobrar. E aqui eu esqueci de dar o clears. Droga. E aqui é a mesma coisa. Deixa eu só limpar esse cano aqui. Pra gente finalizar esse episódio. Já com todo mundo devidamente estabelecido, né? Opa! Acharam que eu não vi, né? Perfeito. Esgoto a céu aberto. Famosa latrina. Abre aqui, dá um clears aqui e puxa isso aqui lá pro outro lado até aqui. E aí aqui, né, toda a água poluída que sobrar, pinga aqui e vai pra superpressurização. Ó, perfeito, né? Já tem aqui um desodorizador aqui em cima já garantindo que não suba oxigênio poluído. Então tá tudo ok. Aqui também ficou muito bom, né? Cada um de um lado ali, já fazendo o esqueminha. É, eles não vão entrar aqui porque eu proibi, né? Como é que eles vão construir aqui, Marcelo? Põe no alto aqui e deixa eles construírem aí dentro. O outro lado já construíram. Então aqui eu tranco. Trancado. Não quero que nenhum duplicante venha até aqui entregar manualmente, apesar que eu coloquei o mod agora. Precisa dar uma raiva, né? Agora que eu pus o mod... É só tirar aqui, ó. Permitir uso manual. Não precisa nem dar... Trancar a porta. Não precisa trancar a porta. É que se eu não trancar... É, vai cair terra poluída no chão e o duplicante vai querer vir pegar aqui a terra poluída para guardar ela. Então é melhor trancar mesmo. Só tira o permitir uso manual aqui mesmo, de qualquer forma. Tá? Tem que restringir, é restrição de acesso mesmo. Depois que eu tenho que fazer? Eu tenho que fazer uma contagem de trajes, né, para definir o que eu tenho que fazer. Né? Esses... Deixa eu colocar aqui escada de plástico. É, não precisa ser até em cima, né? Tira aqui, escadinha de plástico daqui para baixo. Pronto. E aí o dióxido de carbono, claro, né? Eles vão soltar bastante dióxido de carbono. A gente cuida disso no próximo episódio, fazendo provavelmente aqui, ó. Nessa área aqui, descendo ela um bloco e colocando o removedor de dióxido de carbono aqui. Beleza? Finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Deu muito bom. Valeu. Falou. Watching it end again and again.